just an empty space. You come back to me is against all odds, and that's what I've got to face. Oh yeah. I wish I could just make it turn around. Turn around and see me cry. There's so much I need to say to you. So many reasons why. You're the only one who really knew me at all. So take a look at me now, 'cause there's just an empty space, and there's nothing left here to remind me. Just a memory. Então temos três: a branquinha, a laranja. A laranja com branco lá. Tinha uma toda laranja e não tem mais aí. Ficou a laranja com branco e a laranja com preto ali, a grandona. Que na época não era a maior delas. Né? E tinha uma carpa capinha aí gigantesca. Já. Essa também não tá mais aí não. Ali tem uma grandinha também, uma capim. É, sobraram quatro aqui. Mas a grandona não tá mais aí não. Sobe, Johnny. Johnny. E elas estão ficando para esse lado, aqui do lado de lá elas não vão mais. Tá outra. Laranja. E a capim gigante não tá mais aí não. Acho que era cheio de tartaruga, não tem mais tartaruga. Tartaruga. Um dia eu quero ter um lago assim que é cheio de peixinho colorido. Né? É. E o meu gordinho ficou ali. O Lenny e o Johnny. O John tá com pulga, né, John? Johnny, vem cá, vamos ver. Vamos ver tuas pulgas aqui. Vem aqui.